Oi, Zabotti, muito boa noite a você, a todo mundo ligado no Câmera Aberta aqui na Unisul TV. Olha só, esses dois crimes aconteceram no mesmo dia, no dia 11 de agosto, ali por volta das 11 horas da noite, porém os dois crimes não têm ligação. A DIC, Divisão de Investigação Criminal aqui de Tubarão, conseguiu até o momento prender todos os suspeitos. E eu recebo aqui no Câmera Aberta o delegado André Crisóstomo, aqui da DIC, que vai falar um pouquinho mais para a gente sobre esses dois casos. Boa noite, delegado. Obrigado pela participação. Queria que tu começasse falando do primeiro caso, do primeiro homicídio. Boa noite. Boa noite. Os dois homicídios ocorreram praticamente na mesma hora, né, como o senhor disse. O primeiro foi registrado no bairro da Guarda, nas proximidades ali do Alto Posto Lico, e possui envolvimento, os três suspeitos, né, os dois adultos e o adolescente que foi apreendido, têm envolvimento com tráfico de drogas. Mas a motivação a gente não pode ainda divulgar, porque a gente está em fase final da investigação e qualquer deslize nesse momento pode prejudicar. Mas a vítima, né, o senhor Marcos Machado, ele foi alvejado com 3 disparos de arma de fogo, tanto na região da cabeça como na região do tórax. Ele veio ainda a correr, né, os disparos foram efetuados ali no pátio do posto. Ele veio a correr para uma rua sem saída, os três suspeitos correram atrás dele, até o momento que ele veio a cair em frente a uma residência, e esses suspeitos ainda pegaram algumas barras de ferro e bateram na cabeça dele, e ele veio a óbito no local. E aí tem outro crime também. Isso, o segundo homicídio ocorreu aqui no bairro de Oficinas, no alto do morro, aqui ao final da rua Altamiro Guimarães. Esse já envolve, não tem relação com o primeiro crime, mas já é relacionado a questões familiares ali. É uma família que teria uma rixa, que já haviam ameaças anteriores, áudios de WhatsApp, enfim, uma coisa bem familiar, que acabou gerando esse fato que ocorreu no dia 11. A vítima foi golpeada diversas vezes na cabeça, né? Teve a casa invadida, recebeu diversos golpes na cabeça e, posteriormente, a casa foi incendiada. E essa era justamente a ameaça que o suspeito fazia para a vítima, que se ele não deixasse a casa, se ele não saísse do morro ali de onde ele morava, ele ia matar ele e atacar fogo na casa. Nos dois casos, todos os suspeitos desses crimes já foram presos, doutor? Sim, no primeiro caso do homicídio da guarda, eram 3 envolvidos, né, sendo 2 adultos e 1 adolescente. Os dois adultos já se encontram presos e o adolescente se encontra apreendido. E no segundo caso, o principal suspeito foi preso na tarde de ontem pela DIC e, a princípio, até o que foi coletado de elementos até o momento, todos os suspeitos de ambos os crimes já se encontram presos. O que falta para finalizar os inquéritos? Em relação ao homicídio da guarda, a gente está em fase... bem assim na fase final, basicamente formalização dos elementos que já foram coletados. Não estamos mais na fase de coleta, né, de informações. Até antes de atender vocês aqui, a gente estava tomando um dos últimos depoimentos que restavam. Agora é mais confecção de relatórios, com juntada de imagens, enfim, fazer um relatório de investigação e um relatório final do inquérito para ser concluído. Já o homicídio aqui do bairro de Oficinas, do alto do morro, ele foi preso temporariamente na tarde de ontem, o suspeito, e a gente ainda está na fase de coletar outros elementos, ainda tem testemunhas a serem inquiridas, tem outros elementos a serem coletados, então está numa fase anterior, o homicídio da guarda já está praticamente finalizado. Doutor, obrigado pelas informações. Imagina, a Polícia Civil está sempre à disposição para qualquer esclarecimento. Zabotti, volto contigo aí no estúdio do Câmera Aberta.